Leve os garotos o mais longe que puder. Não perca tempo, Piccolo. Está bem. Por favor, cuide dele. Vegeta, você vai morrer? Só quero que me diga uma coisa. Se eu morrer, vou poder ver Kakaroto no outro mundo? Não adianta dizer mentira só para te consolar, então vou dizer a verdade. Isso será impossível. Você matou muita gente inocente, sem compaixão. Seu corpo será eliminado. E a sua alma será levada para algum lugar onde Goku não estará. Sua alma esquecerá todas as lembranças e depois disso será usada para outro ser vivo. Entendo. É uma pena. Isso era tudo. Pode ir, vá depressa. Adeus. Volte! Não vou permitir que você fuja! Me espere, Majin Buu! Poderá alcançá-lo depois de ter me derrotado. Ficou claro? Você está desfigurado. Parece uma bexiga murcha. Está me insultando outra vez! Mas você é um homem fraquinho! Insolente, eu te odeio! O jeito de acabar com você é fazer você virar pó, pra não se reconstituir nunca mais. Adeus, Bulma. Adeus, Trunks. E também Kaka. Vegeta! Podia-se ver ao longe um grande resplendor, onde havia desaparecido a figura de um grande guerreiro. Seu nome era Vegeta, o príncipe dos Saiyajins, que foi extremamente orgulhoso.